Estamos rodando aqui na Avenida Atlântica, em Copacabana, mostrando todos os prédios aqui. A chuva diminuiu um pouco, beleza. Você está vendo aqui a visão aqui da Avenida Atlântica, no Rio de Janeiro, com chuva, rio com chuva. Vamos ver, vamos conhecendo esse rio aqui, chovendo. A gente sempre vem aqui, época de verão, época de tudo muito azul, né? E hoje está diferente. A gente está curtindo também esse Rio de Janeiro. E é bom que fica fresquinho, né? Tá, 26 graus. Aí, que beleza. Você vai vendo que tem umas gotículas aí no vidro, mas dá para ver perfeitamente aqui a cidade maravilhosa que é o Rio de Janeiro. Nesse momento aqui na Avenida Atlântica, em Copacabana. O Brasil inteiro adora Copacabana, adora ver essa área aqui, porque é muito falada, né? Na música, nas poesias e tudo mais. E nós estamos mostrando para vocês aqui Copacabana, Rio de Janeiro. A praia está ali, tem pouca gente, mas tem gente na praia. O carioca não se importa muito com essas coisas. Olha lá, se você puder olhar lá na frente, mas está longe. Quando a gente voltar da Barra, vou mostrar as praias aqui do Rio com chuva, para você ver como é bacana aqui também. Enquanto isso, vamos vendo aqui essa avenida incrível, que é a Avenida Atlântica, aqui em Copacabana, que tem um paredão de prédios aqui impressionante. Você vai vendo aí, ó. Olha que coisa maravilhosa, né? E cada rua dessas aí, que depois a gente vai rodar também, que tem a Nossa Senhora Copacabana, tem a Avenida Nossa Senhora Copacabana, tem a outra Barata Ribeiro, são pistas, avenidas que tem ali por dentro ali, cheias de comércio, cheias de lojas, cheias de beleza. Vamos vendo. É o Rio de Janeiro, pessoal. Estamos aqui. Já passamos pela região dos lagos, já mostramos muita coisa lá na região dos lagos. Você que não viu os vídeos ainda, aguarde que nós vamos postar ou que já estão aí no canal. E vai acompanhando aí a nossa trajetória aqui pelo estado do Rio de Janeiro. Olha, o tempo está clareando, hein? Que bom, hein? Daqui a pouco, ó. Vamos lá, eu tenho muita confiança de que as coisas não ficam toda a vida a mesma coisa. Eu sempre acho, ó, vai Como de chover, daqui a fato. pouco vem sol aí, vem claridade. Já está clareando, você já está vendo aí pela imagem que já está diferente. O Rio de Janeiro, Avenida Atlântica, estamos rodando. Opa.